Eu vou dizer uma frase que já foi dita por mim, já foi dita por outros, acho até que já deve estar em livro. Uma frase banal, mas que tem uma sabedoria incrível. Casamento é um jogo de frescobol e não de tênis. Nesta frase, tudo que é necessário para que um casamento seja um casamento. E eu não estou falando só do casamento entre duas pessoas que envolve amor e sexo. Casamento, as coisas que se casam, as pessoas que se casam, as situações que se casam, as instituições que se casam, os partidos que se casam, os países que se casam. Mas fundamentalmente entre duas pessoas. O jogo de tênis envolve você jogar a bola de modo que o outro não pegue. O frescobol, você tem que acertar a bola de modo que o outro pegue. E aí mora o grande segredo das uniões. É fácil falar, né? É fácil pegar a frase, vir aqui falar. O problema é pôr em prática essa frase. Do mesmo jeito que o jogo. É fácil falar, o problema é a cada tacada oferecer pro outro todo o seu esforço para que a bolinha vá lá no lugar que ela tem que ir, para que o outro não faça esforço. Eu vou começar pelo mais, digamos assim, inusitado dentro de um quadro do nosso canal. Começa pela hora do sexo. É preciso acertar o lugar. Ajeitar o aparato que você tem, chamado aparato sexual. Em outras palavras, você pode ser burro em tudo, mas você não pode ser burro corporalmente. Se é para ir para a direita, vá pela direita. Se a mulher manda você ir para a esquerda, vá para a esquerda. Se o pinto tem que alcançar um ponto, procure esse ponto com ela falando. Você pode dizer: ah, meu Deus do céu, que coisa chata, não vou conseguir ficar de pau duro com uma pessoa falando na minha cabeça. Faça o seguinte: coma algo que deixe você com ereção. Tome um remédio, mas ajeite o sexo. Aprenda a conversar mesmo durante o ato sexual. Pode ser chato, porque você quer um ato sexual cinematográfico. Mas depois que você acertar isso, você vai ver que o ato cinematográfico, meu amigo, acontece. A pior coisa do mundo, gente, é o chamado sexo ocasional, sexo casual. Ele é de uma grande fantasia. Quase todas as pessoas a têm. Encontrar alguém que você nunca viu e dar uma trepada homérica, onde sai a faísca pelo rabo. Não existe isso, esse é caso raríssimo. As pessoas vão se ajeitando e a coisa vai ficando boa com mais tempo e não menos tempo. A mesma coisa para todo o resto. Adivinhar onde é que você tem que jogar para que o outro faça menos esforço e a dupla ande. O grande segredo é fazer a dupla andar e não um andar em descompasso com o outro. E aí
vem uma particularidade minha que eu vou confessar para vocês. Como eu sempre estive em casamentos com idades diferentes, mas não tão grandes sempre, eu aprendi algo fantástico. Qual? Devia ter na Constituição dos Estados Brasileiros uma cláusula dizendo: jovem não casa com jovem. É sério. Porque a facilidade com que duas pessoas jovens têm de cair no mesmo buraco juntas e não sair é enorme. Agora, pessoas de diferentes idades formando um casal, sempre uma sente o cheiro de que o buraco ali na frente tá fedorento e segura a outra. E isto eu não estou falando do mais velho em relação ao mais novo no casal. Estou falando em geral. As diferentes gerações no capitalismo, gente, são muito importantes. Por quê? Porque se vocês vivesse no mundo feudal, onde nada muda em 1000 anos, tudo bem. Mas no capitalismo, 10 anos, 5 anos, às vezes 4 anos faz uma diferença enorme. Pensa bem. Pensa bem, vou só dar um dado pra você. De quanto você acha que é o YouTube? É de 2005, gente. É de 2005. Em pouco tempo, tudo aquilo que parecia alguma coisa que estava lá na ficção científica do Flash Gordon dos anos 50, zup, ocorreu. A gente falava em 2000, né? 2001, 2002, falava assim, olha só, é verdade. Falava-se assim, olha, no futuro não vai ser necessário ter televisão, cada um vai ter seu canal e o seu nicho. Quem gosta de tênis tem um canal, quem gosta de morcego tem outro canal, quem gosta de abelha tem outro canal, quem gosta de mulher tem outro canal, quem gosta de homem tem outro canal, quem gosta de canguru tem outro canal, né? Quem pratica... será? Será que o mundo vai ficar assim, com nichos? Aí veio o YouTube e o que, que nós estamos fazendo aqui? Se não nichos, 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 nichos. Toda a TV se transformou on demand por streaming. Até os próprios cinemas físicos inauguraram o streaming. E a ideia de que nós iríamos no home office? E aí veio a sindemia e zup, jogou todos nós pro home office e ninguém mais quer voltar. E a ideia fantástica lá no século XIX que um dia o dinheiro iria gerar dinheiro sem passar pela mercadoria, que é até uma fábula, né? Uma das fábulas de 1500, um dos livros mais vendidos nos anos 1500, 1600, é a fábula do Fortunatus, o rapaz que tinha uma sacola onde ele gastava 40 moedas, quando olhava dentro tinha 40 moedas. Era o precursor de uma sociedade que iria extrapolar a função dos juros. Não estamos vivendo isso? Utopias ou distopias, distantes ou menos distantes, o fato é, gente, que a mudança de uns tempos para cá, ela ganhou uma aceleração que faz com que, que faz com que a gente olhe para uma criança e quando você vira o olho, ela é o prefeito da cidade, já é o governador, ela já ficou adulta. Então, quando há diferenças de idade num casamento, a chance do casal de enxergar mais longe enquanto casal é alguma coisa fantástica. Um terceiro elemento é a profissão. Muita gente dizia no passado, trabalhar os dois juntos não dá certo, porque são os mesmos problemas.
Bobagem, gente. Isso é a maior bobagem que pode existir no mundo. As coisas só dão certo exatamente quando você potencializa o trabalho. Dois médicos, dois advogados, dois pesquisadores, dois vendedores, profissionais que resolvem se unir e funcionar e trocar experiências. Você precisa ver como isso é um jogo de frescobol. E por fim, o cultivo da libido. Casamento não é união de irmãozinhos. Ficou amiguinho, começou a tratar um ao outro de mãe e pai, acabou. Pode esquecer, por isso casamento, meu amigo, não é lugar de filhos. Filho é para ser feito numa chocadeira à parte, sem casamento. Como isso não é possível, as pessoas acabam tendo filhos, mas aí é que mora o perigo. Filho não pode transformar as pessoas em assexuadas. Começou com esse negócio assim, o papai, olha, mamãe vai jantar, o papai vai jantar. Quando você começou a olhar para sua esposa, ela não é mais sua esposa, ela é a mamãe. Você está morto. Você está perdido. Você está roubado. Dê um tiro na sua cabeça. Não há mais salvação para você. Ou então divorcia, né? E a mesma coisa. Quando a mãe olha para o homem e fala assim, mas ele é bom para os meus filhos. Está roubado. Homem tem que ser bom de pinto. Mulher boa de xoxota. E as variações entre homem e mulher, né? Boa de alguma coisa, mas não façam a deserotização da vida a dois para satisfazer filho, porque depois o filho aos 15 anos, né, ele erotiza a vida dele e manda você pastar, e você sabe disso que eu tô falando, certo? Agora, se você já deserotizou, ah, já deserotizei. E agora vou ficar com raiva do Paulo Giraldelli porque ele falou isso, então vou escrever uma coisa contra o canal dele. Não, não faça isso. Isso é burrice. É melhor você divorciar, mudar de vida. Por quê? Porque se você tiver com 200 anos, você não sabe se você vai morrer. Você pode viver 220. Lembra do Manuel Bandeira, né? Passou uma vida inteira achando que ele ia morrer de tuberculose e ele foi dos poetas que mais viveu. Então, é sempre muito cedo na vida. Dá para recomeçar tudo. Dá para fazer faculdade, dá para voltar ao chamado mercado sexual. Dá para fazer tudo, gente. O que só não dá para fazer uma coisa é continuar a ser burro. Isso não dá. Não é possível. Não é possível. Então, saiba dessas coisas. Aprenda a viver. Lembra da música, né? Ou é preciso saber viver? É exatamente isso. É exatamente isso que tem que funcionar. Agora, tem um detalhe nisso tudo. Qual? É que nós estamos vivendo tempos onde as pessoas estão com um medo terrível de assumir compromissos. E por isso elas não querem se casar. Mas o problema é que você não tem que interpretar o casamento como um compromisso. Esse é o problema. Você tem que interpretar o casamento como um grande prazer diário, cotidiano. Saber que a cada minuto um pode estar fazendo o outro sorrir. A cada minuto um pode estar dando uma ideia para o outro. A cada minuto um pode estar fazendo planos que são planos do outro.
Quer melhor coisa que isso? Todos os meus casamentos deram certo. Eles só deram errado no dia que acabou. Mas enquanto funcionou, funcionou. Então não tem também que ficar falando, ah, não deu certo com fulano, não deu certo com ciclano. Dá certo, gente. Dá certo. E alguns dão certo assim. Um tempo tão longo que você morre até antes. E isso vale para todos os tipos de gênero. Seja, né? E vale para todos os tipos de sexualidade. Vale até para aqueles que imaginam que são assexuados. Mas que, depois do que eu estou falando aqui, vão começar a repensar a sexualidade deles. E por fim, um conselho da minha mãe. Quem não se enfeita, se enjeita. Ou seja, se você quer que alguém queira você, mas você não quer você e é completamente desleixado e começa a exigir do outro que aceite você completamente desleixado, feio, horroroso, sem banho, com nariz cheio de cravo, um saco no chão, uma teta caída, se você quer isso, você não quer um parceiro sexual. Sabe o que você quer? Você quer Jesus. Você quer uma pessoa que tenha caridade por você. E no casamento não pode ter caridade. Mas assim, ó, puta que pariu, eu casei com esse desgraçado, o bicho tá... Nossa, olha que coisa, o cara não se cuida, né? Nem pelo do nariz o bicho corta. E eu vou ter que ficar com ele porque eu tenho dó dele. Não. Quem tem dó é Jesus. Jesus tem dó de todo mundo. Você não é Jesus. Você não tem dó de marido, nem dó de esposa, nem dó de ninguém. No relacionamento, não. Já pensou? Você dá uma tremenda trepada gostosa de dó? Não existe isso, meu filho. Não existe isso. Conseguiu entender ou ainda não? Hã? É isso, gente. É exatamente isso. Difícil? Nem tanto. Nem tanto. Até porque, né, gente? Antes nós vivíamos com menos possibilidades de encontrar pessoas. E hoje, com a internet, o mundo está à disposição. Não. Eu, Maria Angela, nós nos casamos, nos encontramos pela internet. Em função do que fazíamos, ou do que iríamos fazer, porque não fazíamos a mesma coisa ainda, mas viemos a fazer. E vou falar uma coisa pra você, tá uma delícia. Daqui a pouco a gente volta.